Olá pessoal, bom dia, bem-vindo aí a mais uma aula de ciências. Nós vamos dar continuidade ao nosso capítulo que a gente deu início na aula passada. Tem como tema Ambientes do Brasil e do Mundo. Bom, nós vamos iniciar com a retomada do conteúdo, que é a correção da atividade de casa, que eu passei para vocês, atividade do caderno de atividades, páginas 53, 54 e 55, certo? Dando início à nossa correção, nós vamos pegar aí a primeira questão, onde diz: o planeta Terra é constituído por diferentes ambientes, que podem apresentar um clima mais frio ou mais quente. Observe a imagem e depois faça o que se pede. Então, nós temos aí o 1, que representa a região polar, certo? Está representando aí na imagem, observe, que é o polo norte e o polo sul. Nós temos o 2, representando aí a região temperada, certo? E o número 3, a região tropical. Então, a região polar, vocês vão azul aí, vocês percebem que a cozinha tá azul, o 2 amarelo e o 3 a região tropical laranja, certo? Na letra A diz o seguinte: explique como os raios solares influenciam o clima nas diferentes regiões da Terra. Então, nós estudamos na aula passada que os raios solares é que vai influenciar o clima nas diferentes regiões do nosso planeta. É isso, a intensidade dos raios solares é que vai influenciar no clima das regiões do nosso planeta Terra. Então ele diz: explique como os raios solares influenciam o clima nas diferentes regiões da Terra. Então, as temperaturas das diferentes regiões do planeta variam de acordo com a quantidade de luz solar que recebem, certo? A área mais quente, onde ela está recebendo uma maior quantidade de luz solar, certo? A luz solar está mais intensa, certo? Na letra B, diz o seguinte: observe novamente a imagem anterior e perceba que cada uma das regiões climáticas da Terra foi identificada com uma cor. Eu mostrei para vocês, azul, amarelo e laranja. Depois, analise as imagens de alguns seres vivos e pinte os círculos referentes a cada um deles com a cor correspondente à região em que eles habitam, certo? Então, na primeira imagem, é aí o ambiente, vocês vão pintar da cor azul, certo? É o número 1. Cor azul. Na segunda imagem, vocês iriam pintar a cor laranja, de cor laranja, que é o terceiro quadrinho. No outro quadrinho, vocês iriam pintar aí de amarelo e a última imagem também amarelo, certo? Então, primeiro quadrinho azul, segundo laranja e os dois últimos quadrinhos amarelo. Certo? Dando continuidade, nós vamos iniciar agora a segunda questão. Nas diferentes regiões climáticas da Terra, existem grandes áreas com características semelhantes em relação ao clima, à vegetação, ao solo e ao relevo, que são chamadas de biomas. Analise o mapa e depois faça o que se pede. Então, está mostrando para vocês aí um mapa representando alguns biomas da Terra, certo? Nessa imagem do mapa, ele vai chamar a atenção de vocês para as letras aí nas alternativas, para vocês prestarem atenção em algumas cores do mapa, certo? Então, vamos lá. Na letra A, diz o seguinte: considerando a região em que estão localizados, complete a legenda com o nome dos biomas correspondentes a cada uma das cores. Então, nós temos aí, como eu falei para vocês, as cores verde, lilás e amarelo no mapa.
onde você vai identificar cada região. Então vamos lá. O verde, ele está representando qual bioma? Então a floresta tropical, certo? A cor amarela, ela está representando o deserto. E o lilás, a taiga, certo? O bioma taiga. Então, de verde lá no mapa está representando a floresta tropical, de amarelo representa o deserto e de lilás, taiga. Na letra B, diz o seguinte: agora faça uma pesquisa sobre esses biomas e escreva o nome de cinco seres vivos que habitam cada um deles. Então, nós vamos dar exemplos de seres vivos que habitam cada um desses biomas. Quais são os biomas? Floresta tropical, deserto e taiga. Certo? Seres vivos, você poderia dar exemplo tanto de animais como de plantas, da vegetação predominante em cada um desses três biomas, certo? Eu vou dar alguns exemplos aqui na questão, mas que não precisa ser o mesmo de vocês. Vocês podem ter colocado diferentes. Tem vários tipos de seres vivos que está presente em cada um desses biomas, certo? Então, primeiro aí, floresta tropical, eu dei cinco exemplos de seres vivos, que é onça-pintada, jiboia, guará, vitória-régia e o açaí. No deserto, eu coloquei aí escorpião, camelos, cactos, palmeira e o dromedário. Na taiga, eu dei exemplos de alces, lobos, ursos, lebres e pinheiro, certo? Então, se você deu outros exemplos, isso não quer dizer que sua resposta está errada. Como o tia Joyce falou, tem vários outros exemplos, certo? De seres vivos que habitam nesses três biomas. Dando continuidade, nós vamos agora para a questão 3, onde diz o seguinte: nas imagens abaixo estão representados diferentes biomas do mundo. Observe-os e, com base nas informações a seguir, relacione cada bioma à sua respectiva descrição. Depois, escreva o nome do bioma correspondente a cada imagem. Então, nós temos aí a letra A, que está representando para vocês aí na imagem qual é o bioma? A taiga, certo? Aí na imagem B, nós temos representado a floresta tropical. Na imagem da letra C, está representada a floresta temperada. E na imagem da letra D, está representada a savana, certo? Dando continuidade, ainda pergunta. Aí é para vocês relacionar de acordo com as imagens, certo? Vai ter a característica e você vai dizer se é a letra A, B, C ou D, de acordo com cada imagem que você viu na questão. Então, a primeira característica diz o seguinte: nesse bioma há muitas árvores e bastante umidade. A biodiversidade é muito grande e faz calor o ano todo. Então, aí nós vamos colocar uma dessas quatro letras, que é a letra B. Essa a outra característica, vamos lá. Essa floresta apresenta clima frio, com temperaturas baixas e neve. Então, essa é a alternativa, a letra A. A outra diz o seguinte: a vegetação desse bioma é formada principalmente por arbustos e árvores espalhadas. Faz calor o ano todo, com uma estação chuvosa e outra seca. Então, está referente à imagem da letra D. E a última característica diz o seguinte: nesse bioma, as estações são bem definidas e grande parte das árvores perdem suas folhas no outono. Então, essa característica está representada na imagem da letra C.
certo? Então, nós terminamos aí a correção da atividade que foi passada na aula anterior e agora nós vamos dar continuidade ao nosso conteúdo. Bom, dando continuidade, agora nós vamos estudar um pouquinho dos biomas brasileiros. Na aula passada, a gente estudou os biomas do mundo, certo? E agora a gente vai para os biomas brasileiros, certo? Nós vamos estudar alguns biomas. Hoje, nessa primeira aula, nós vamos estudar um. Na próxima aula, estudaremos outro e assim por diante, certo? Biomas brasileiros. O Brasil é um país muito grande, com ambientes bastante diferentes entre si. Em cada um desses ambientes, vivem numerosas espécies de animais, plantas e outros seres vivos. Isso torna o Brasil o país com a maior biodiversidade do planeta. Olha aí, gente. O Brasil é um país com a maior biodiversidade do planeta. Então, isso quer dizer que tem o maior número, maior variedade de espécies do planeta. O Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA, divide o Brasil em 6 biomas principais, certo? Observe quais são e onde fica cada um deles. Então, bioma. No material de apoio, foi reproduzida a imagem de alguns seres vivos nativos do Brasil. Conforme você for estudando os biomas brasileiros, nas próximas páginas, você vai destacar as imagens desses seres vivos e colar nos espaços correspondentes aos biomas em que cada um deles vive. Como eu disse para vocês, nós vamos iniciar hoje o estudo dos biomas brasileiros. Só que nós vamos estudar o primeiro, certo? Então, aí está dizendo para vocês que vocês vão precisar do material de apoio, certo? Não, vocês não vão utilizar todo ele nessa aula. Você vai pegar as imagens referentes só ao bioma que a gente vai trabalhar nessa aula de hoje, certo? E vocês vão guardar para que a gente possa usar nas outras aulas, nas aulas seguintes. Bom, nós temos aí representado no mapa os 6 biomas brasileiros, certo? Nós temos a floresta amazônica, que está representada na cor verde aí no mapa, cerrado, na cor laranja, a caatinga, uma cor begezinha, claro, aí, certo? A mata atlântica, que está representada na corzinha verde, claro. Tem o pampa, que também está representado no verdezinho mais claro. E tem o Pantanal, também representado na cor verde, certo? Aí vocês dão uma olhadinha, tem um QR Code aí, né? E a realidade aumentada, vocês podem perceber, vai mostrar para vocês um vídeo bem interessante aí, certo? Então, ó, ao observarmos um globo terrestre, podemos perceber que a maior parte do Brasil fica na zona tropical. Apenas os estados de Santa Catarina e Rio Grande do Sul e parte dos estados do Paraná, São Paulo e Mato Grosso do Sul fica na zona temperada. Nas próximas páginas, você vai conhecer melhor cada um desses biomas, certo? O primeiro bioma que a gente vai estudar nessa aula de hoje é a floresta amazônica. Está representada aí para vocês no mapa, na cor verde, certo? Então, diz onde fica? Então, no Brasil, a floresta amazônica se estende por 9 estados da região norte do país. Trata-se de um bioma muito grande, que tem continuidade em alguns países vizinhos. Vamos ver algumas características desse bioma. A floresta amazônica é um bioma quente e úmido, com chuvas quase todos os dias. Dentro da floresta, existem muitos rios e são encontrados ambientes variados, como
áreas inundáveis e áreas que são permanentemente secas. Nesses ambientes, encontra-se uma das maiores biodiversidades do planeta. Ou seja, a floresta amazônica é um dos lugares onde mais existem diferentes formas de vida, entre plantas, animais, fungos e outros seres vivos. Então, tá aí algumas características da floresta amazônica. Ao lado aqui, nós temos exemplos de alguns animais que vivem na floresta amazônica. Então, mostro para vocês na primeira imagem o tucano. Alimenta-se de sementes, ajudando na germinação de novas plantas. Segundo animal aí que também é comum na floresta amazônica, a onça pintada. É um animal carnívoro, ou seja, um animal que se alimenta de outros seres vivos, seriamente ameaçado de extinção. O que é um animal ameaçado de extinção? Então, um animal ameaçado de extinção, ele corre o risco de desaparecer. Ameaças. As queimadas, o tráfico de animais e o desmatamento para a criação de gado, agricultura e venda da madeira são as principais ameaças a esse bioma. Então, aí está mostrando para vocês um problema que vem enfrentando aí a floresta amazônica, certo? É a extinção de espécies, tanto de animais como plantas, é isso? Então, as queimadas é que contribuem para essa extinção, no caso da vegetação, certo? E a caça ilegal, né, o tráfico de animais, que também contribui para essa extinção de alguns animais. Então, é essa ameaça aí que está acontecendo. O guaraná da Amazônia serve de alimento para muitos animais. Está aí também uma planta, né? O guaraná, que é também comum na região da Amazônia, que serve de alimento para muitos animais. Aqui, como eu falei para vocês, tem a imagem, tem um espaço onde vocês vão pegar o material de apoio e colar aí a foto do ser vivo, certo? Que representa esse bioma. Então, vocês vão colar nesse espaço. E os demais vocês vão guardar, que a gente vai estar utilizando nas nossas próximas aulas, de acordo com o bioma que vai ser estudado. Certo? Então, terminando aí o estudo da nossa aula de hoje, eu vou deixar uma agenda para vocês. Certo? A agenda, ela não vai ser feita na apostila. Vocês vão fazer ela no caderno de vocês, no caderno de ciências, certo? Também pode ser feito numa folha de ofício. Vocês vão escolher. Por quê? Porque é uma pesquisa. Então, nós estudamos o primeiro bioma brasileiro, que é a floresta amazônica. Então, o que é que eu quero que vocês façam? Vocês vão pesquisar sobre a floresta amazônica, certo? Sobre os animais que tem na floresta. Falei sobre dois, aí mostra dois exemplos, mas tem vários tipos de animais, certo? Então, eu quero que vocês façam essa pesquisa sobre a floresta amazônica, sobre os animais, sobre as plantas que são características desse bioma, certo? Depois que vocês pesquisarem, vocês vão confeccionar um álbum com imagens e pequenos textos, parecido com esse que está na apostila. Você pode colocar o nome em cima lá da folha do seu caderno, da folha de ofício, Floresta Amazônica. Você pesquisa um pequeno texto, certo? Uma curiosidade que você achou desse bioma. E cola também a imagem de alguns animais que está presente nesse bioma, certo? Depois que vocês fizerem a pesquisa de colar, tiver tudo prontinho, então vocês vão mandar para mim no privado a foto, certo? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, podem me procurar no privado, que tia vai tirar as dúvidas, certo? Então, bons estudos e até a próxima aula.